Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade passa a apresentar Luz na Penumbra, programa que leva ao seu coração a mensagem da doutrina Espírita. E agora com vocês Aloísio Guigino, Fátima Miranda e Eduardo Araújo. Para o estudo da obra O que é o Espiritismo? de Allan Kardec Nosso abraço, amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, emissora da Fraternidade É com alegria muito grande que nós estamos aqui juntos novamente, eu, luísa com... Eduardo Araújo, muita paz a todos E... Fátima Miranda que desânimo, mano. Que desânimo. É porque eu estou olhando a cara de vocês e os ouvintes não estão vendo. Gente, que desânimo. Então, nós estamos aqui para conversarmos a respeito dessa obra, O Que é o Espiritismo? É, lembrando sempre que essa obra, O Que é o Espiritismo?, foi elaborada por Allan Carnec para esclarecer dúvidas que surgiram quando da primeira edição do Livro dos Espíritos, em 1857. Então, nós estamos aqui no capítulo 3, solução de alguns problemas pela doutrina espírita, e nós estamos no tópico: o homem depois da morte. Isto é, para onde nós vamos, como nós vamos, aonde nós estaremos após deixarmos esta veste física. E nós estamos então na questão 157. 158. Que continua... 158, 158. 158, você oh, está vendo? Isso é que eu gosto de gente atenta. Tá? 158, que vai nos falar, é, de certa forma, na vida futura para determinadas é, desencarnações, e nós vamos ouvir, então, as considerações a respeito da nossa Miranda. 158, qual... Na vida futura, a sorte das crianças que morrem em tenra idade. Essa questão é uma das que melhor provam a justiça e a necessidade da pluralidade das existências. A alma que só tiver vivido alguns instantes sem fazer nem o bem nem o mal não pode merecer prêmio nem castigo, pois, segundo a máxima do Cristo, Cada um é punido ou recompensado conforme suas obras é tão ilógico como, como contrário à justiça de Deus admitir-se que sem trabalho essa alma seja chamada gozada a gozar da bem aventurança dos anjos ou desta se veja privada, entretanto ela deve ter um destino qualquer um estudo, um estado um estado misto por toda a eternidade. Seria igualmente uma injustiça. Uma existência logo em começo interrompida, não podendo, pois, ter consequência alguma para a alma, tem por sorte atual o que mereceu da existência anterior e futuramente o que vier a merecer em suas existências ulteriores. Por conta da falta de bagagem, né? Se o objetivo da encarnação é a evolução dos espíritos e as reencarnações, é a consolidação desse aprendizado através da corrigenda de erros e melhoria de atitudes. O espírito que reencarna na infância e em tenra idade, então, né, tem aqueles que já reencarnam e imediatamente desencarnam. Qual seria o mérito ou demérito deles? Então a misericórdia divina através da pedagogia da reencarnação vai nos mostrar, e Deus não tem pressa porque nós somos espíritos imortais, e o objetivo dele é que um dia tenhamos a compreensão dele e das leis que regem a vida. Então, o tempo que for necessário. O tempo que for necessário, ele nos aguarda. Cabe a cada um de nós, não é? identificar os pontos de rebeldia e buscar se melhorar aproveitando as oportunidades é essa essa questão daqui ela merece uma reflexão mais profunda porque se nós raciocinarmos em termos da vida física realmente o que está aqui preenche plenamente a, a... Aquilo que nós precisamos entender, nós crescemos de acordo com as nossas obras, se nós não tivemos tempo para obrar, nós não crescemos, mas em contrapartida existe uma outra lei natural que é a lei do progresso e a lei do progresso ela se aplica a toda a criação constantemente, então dentro do processo de reencarnação e o o espírito que. A alma que vai desencarnar certo pouco tempo depois de haver reencarnado ela passou pelo processo de reencarnação e se ela passou pelo processo de reencarnação várias é, situações podem ser é, daí extraídas porque o processo de reencarnação é um processo que exige do espírito uma vamos dizer assim algum sacrifício vamos vamos colocar Sim. dessa forma. E se o espírito eh, se propõe, se apresenta eh, conscientemente para reencarnar por alguma razão e passa por todo esse processo, é uma prova para o espírito a reencarnação. E se ele se submete a essa prova eh, de maneira eh, voluntária e entendendo e querendo através disso proporcionar alguma coisa de boa, ele já está promovendo alguma coisa de boa. Então aí já existe uma obra. Aí já existe é algo que irá contribuir de alguma maneira para o seu crescimento espiritual. Ele não obrou como encarnado na vida física, mas obrou como espírito Nossa, no seu processo. vontade do Senhor. Isso. Então a gente tem sempre que examinar é, com uma visão mais, mais ampla, mais profunda, certo e, e fazendo as, as ligações entre essa, essa ideia que nos é colocada, ah, não obrou. Não progrediu Não, mas se ele reencarnou Às vezes só para aquele momento pois Se ele é. fosse rebelde ainda sairia pois com atraso é. Pois é Então existem várias situações que fogem ao nosso controle Não dá, Não dá para generalizar Não dá para generalizar Não dá É isso aí Um aspecto também relevante Eu acredito que deva ter causado alguns problemas na época Porque a doutrina predominante da, da igreja é, até hoje em dia parece que não se trabalha mais com a ideia do limbo né? Que era o local para onde iriam as crianças desencarnadas Ficariam no limbo Estão sem teto Então parece que houve aí uma modificação na doutrina da igreja E a abolição do limbo é, mas ainda existe uma ideia forte, né? A gente volta sempre à questão da reencarnação. Se não há reencarnação, eu acho até uma discussão válida. É, como ficaria o espírito de uma criança que nem teve tempo, muitas vezes, de fazer o bem, mas também não teve tempo de fazer Sim. o mal. Né? É, se não há reencarnação, as pessoas tentam buscar uma explicação e eu até aceito, para aqueles que não compreendem a ideia da reencarnação, de que elas entenderiam que as crianças deveriam estar num lugar bom, já que são almas, teoricamente, puras. Sim. Né? Encarnaram no planeta, nasceram pela vontade de Deus, e morreram muitas delas logo após o nascimento, outras no próprio ventre materno, que seria feito desses espíritos. Então, eles consideram que estaria numa espécie de um limbo, ou mesmo no, no próprio paraíso, já que... Mas aí os espíritos vêm trazer uma reflexão é, da, da justiça de Deus, porque não teria é, sentido. Né? Aqui no livro dos espíritos, vamos lá, Kardec perguntou na questão 198, por não ter podido praticar o mal, o espírito de uma criança que morreu em tenra idade pertence às categorias superiores. Que é o que nós estamos aqui uhum. conversando. Né? Se ele não teve tempo de praticar o mal e morreu, como é que fica? E aí os espíritos respondem: se não fez o mal, também não fez o bem. E Deus não o isenta das provas que tenha de padecer. Se for puro, não será pelo fato de ter sido criança, mas porque era mais evoluído. Então, é, isso é uma outra reflexão. O espírito de uma criança pode ser um espírito puro? Pode, se já é um espírito que conquistou. Essa evolução... E não porque ele é criança... Só que aí é um entendimento completamente diferente da doutrina espírita... E entendimento esse de que... Até lembrando o livro do Hermínio Correia de Miranda... Nossos filhos são espíritos... Isso no futuro... Vai causar uma grande revolução... É, na própria pedagogia... Na maneira como nós olhamos para uma criança... Educamos uma criança porque quem é espírita espiritualista e conhece a, a realidade da reencarnação sabe que a criança é um espírito que já viveu muitas existências que traz uma bagagem é, de progresso de virtudes mas também de muitos defeitos de muitos problemas a corrigir isso ajuda né a você que está aí nos acompanhando é, ouvindo o nosso programa a olhar para o seu filho olhar para o seu neto seu sobrinho, de uma maneira diferente, entendendo que é fundamental, desde o ventre materno, né, começa o processo educativo. Sim. O, o, muitos médicos, né, até médicos não, não espíritas, que nem, nem tem tanto conhecimento, relatam que desde o ventre materno, a mãe é, e o pai precisam estar atentos que ali tem uma vida, né, que recebe influência. É, os próprios psicanalistas, psicólogos entendem que, através de um processo de regressão de memória, é comprovado que a criança tem percepções desde o ventre materno do que acontece ao redor dela, mesmo eles não acreditando na reencarnação. É porque a percepção é do espírito, né? A percepção é do. É Exatamente. Do espírito, e o espírito já está presente ali. E isso mostra é. através dos processos é. de regressão de memória é que, desde o momento. Em que a criança está no ventre materno, as brigas, é, tudo que acontece ao redor delas, emoções da mãe afetam profundamente a vida desse espírito. É, não só através do processo de regressão de memória, mas é, também por experiências ou, ou fatos que são, são narrados é, de coisas que aconteceram durante o, a, a gravidez e que, no entanto, são utilizadas é, para fazer com que haja uma resposta após o nascimento daquela criança. Então é, já existe aquele registro. Então esse registro ele vem sempre acontecendo, porque quem está reencarnando ali é um espírito. E o espírito já está ligado àquele corpo em formação, aquele feto, já está ligado a ele. Certo? Que é no momento da fecundação que o espírito começa a sua ligação com a, a vida material, vamos dizer assim. E aí, Miranda? É, nós sabemos que isso fica mais ou menos intenso de acordo com o nível de, do véu do esquecimento, né? Porque tem crianças que é, não precisam nem de uma regressão de memória. Tem crianças que não precisam nem de regressão de memória. Ele narra coisas da, da primeira infância, logo no início do pós-parto, que os pais nunca falaram. Então nós ficamos. Aqui no Ocidente isso não fica tão gritante, mas lá na Índia, por exemplo, tem narrativa de crianças que têm uma memória já aflorada. Desde os primeiros tempos de infância e quando chega mais adulto, eles lembram de coisas que não é o comum para a grande maioria, mas conforme é, o homem da terra for amadurecendo o seu potencial moral, isso vai se tornar mais evidente. Perfeito. Então a gente tem sempre que ter em mente que quem tem a percepção não é o corpo físico, quem tem a percepção é o espírito. O corpo físico é um veículo quando encarnado o, o espírito para que as percepções dele, do exterior cheguem até ele é um veículo é. Né? é nós saímos de casa vestimos uma roupa nós vamos chegar em casa a roupa vai dar uma noção mais ou menos do tipo de ambiente onde estivemos se estiver sofremos um tombo sujamos tal mas não vai dar a riqueza de detalhes das experiências que nós vivenciamos na rua né então o corpo físico é essa vestimenta. Quando desencarnamos, fica as marcas no perispírito das experiências, mas não vai dar profundidade de esclarecimento dos, das escolhas do espírito. Muito bem. É isso aí. Vai na próxima? Vamos. A próxima, 159. Tem as almas ocupações na outra vida? Pensam elas em outra coisa a não ser em suas alegrias e sofrimentos se as almas não fizessem ma, não te, se as almas não fizessem mais que tratar de si durante a eternidade seria egoísmo e deus que condena essa falta na vida corporal não poderia aprová-la na espiritual as almas os espíritos têm ocupações em relação com seu grau de adiantamento ao mesmo tempo que procuram instruir-se e melhorar-se ver o Livro dos Espíritos questão 558 cinco, cinco, é, essa, essa questão aqui é muito interessante é, comenta comenta aí depois eu falo É por conta da mente não é ah. a nossa primeira ocupação é mental pensar já é uma ocupação. Então nós vamos encontrar narrativas na obra do André Luiz sobre companheiros e irmãos nossos que desencarnam e eles estão presos a propriamente por conta das atitudes infelizes que tiveram enquanto encarnados. Quando nós vamos ver no livro nosso lá, nas câmeras de retificação, aqueles espíritos que a Narcisa e o André Luiz assistem, é, aparentemente parece que eles dormem. Mas quando o André Luiz começa a observar a onda mental deles, per percebe o nível de perturbação e pesadelos. E esses estão ocupados nessa... aprisionados nos próprios pensamentos. Mas tem aqueles na colônia que trabalham, que estão envolvidos, estão aprendendo, estão elaborando é, planejando situações que mais tarde vivenciaram no corpo físico. É o isso aí nós vamos enveredar aí por uma outra lei divina, outra lei natural que é a lei do trabalho, né? Uma, uma ocasião perguntar a Jesus é, se, se trabalhava e ele dizia o trabalho e meu pai trabalha até hoje. Então nós todos estamos envolvidos pelas leis naturais, pelas leis divinas, pelas leis de Deus que são eternas e imutáveis, e são aplicáveis a toda a criação, é aplicada a toda a criação. Então estejamos nós, espíritos que somos, encarnados ou desencarnados, nós estamos submetidos às leis da Sim. criação e essas leis, essas leis morais, essas leis divinas você tem ali a lei do progresso, você tem ali a lei de sociedade, você tem ali a, é, a lei do trabalho e vamos é, às dez que nós nós sabemos e nós conhecemos da terceira parte do livro dos espíritos e nós vemos o seguinte que é, isso nos foi ampliado de uma forma é muito muito intensa por André Luiz, certo? André Luiz, posteriormente, logicamente, a essa obra que nós estamos aqui estudando. Mas nós, quando estudamos, nós botamos, fazemos links né, com aquilo que nós já conhecemos além do que está nessa obra que, na ocasião, só dispunha do livro dos Espíritos. E nós hoje já temos uma uma coletânea de, de obras e, de, logicamente, de conhecimentos que ampliam a nossa percepção. E André Luiz, quando nas suas obras, A Vida no Mundo dos Espíritos, ele nos mostra com uma clareza imensa certo? como obram, como trabalham os espíritos. Nós mesmos que estamos aqui, é, todos nós sabemos que nós temos um anjo da guarda, né? Eu tenho três, porque um só para mim não dá. É. Deus um não, faz não, não dá conta. Deus, com a sua misericórdia, me botou mais de um. Certo? Então, veja só, um anjo da guarda é um espírito que está desencarnado no plano espiritual e que tem um trabalho. Certo? Então, se nós aceitamos é, o anjo da guarda como sempre nos acompanhando, nós aceitamos que a espiritualidade, quando no plano espiritual, na erraticidade, obra, trabalha, certo? e todos nós vamos trabalhar lá. Isso, esse atavismo é do, do sofrimento ou da, da alegria, certo? É, nos vem é, de conhecimentos que ainda tem um, um ranço, um atavismo em cada um de nós, que são as penas eternas. Certo? Então isso prevaleceu para o cristianismo é como sendo a realidade após a morte física é? ou vai sofrer nos quinto dos infernos, certo? Ou então vai viver numa relva, ouvindo música dos anjos, certo olha, deve ser uma devia de ser uma coisa se realidade não é. Mas se realidade, deveria ser uma coisa muito ruim, cansativa, certo? Porque seria um ócio, certo, tremendo, falta de ocupação. Falta de criatividade falta de Deus. De, tudo, tudo, tudo. Eu recentemente eu fiz uma viagem né, com a família. E aí eu ficava, às vezes, parado num hotel, num lugar bonito, olhando o mar mas eu ficava sentindo um tédio, sabe que é como se aquilo não tivesse sentido. É um vazio, né? É um vazio porque assim é bonito, tal, tu fica ali olhando, mas a gente que tem o um ritmo que nós temos, né, de trabalho, está de na rádio, está no, no consultório, atendendo, ajudando, eu ficava assim, meu Deus, isso é. não é vida não. <laughs> eu falei, será que eu estou ficando doido, né? Porque normalmente as pessoas, né, eu gosto de passear. Não estou dizendo aqui que eu não gosto de passear, eu gosto de passear, mas é o que a Luiz falou. Vai passando o tempo. Você fica dois dias, você fica três, tal. Mas quando já estava com vinte dias, eu não aguentava mais aquilo. É, não tem. Você imagina você desencarnar e ficar na ociosidade no plano espiritual? É um verdadeiro inferno. É, e aqui é o que Kardec coloca na resposta a essa pergunta com relação às ocupações na vida espiritual. Ele disse: Eu só cuidasse de mim seria um mas... egoísmo. Certo? porque eu não vejo mais nada do que o outro necessita e não participo de mais nada estaria infringindo mais uma das leis divinas que é a lei de sociedade é, é isso aí é por aí então é mas é isso ainda é muito presente Eduardo sim muito presente porque nós ainda trazemos esses atavismos das penas eternas Certo? da unicidade de existências e o Espiritismo quando chegou e nos trouxe a força da realidade da reencarnação como processo de justiça e misericórdia divina certo? ele derruba essas coisas todas porque nos mostra o progresso contínuo, sistemático e que para que venha a ocorrer ele vai necessitar é, da interação de uns com outros, certo? da participação de uns com os outros. Nós somos aqui encarnados e também desencarnados, nós somos é, seres que somos interdependentes. Nós dependemos uns dos outros. É, nós aqui nos ajudamos, nos amparamos, nos esclarecemos, nós começamos a nossa vida aqui indo depois para, para a escola. Onde alguém vai ensinar para a gente alguma coisa que será fundamental na nossa existência, na nossa vida. Quanto mais não seja as quatro operações para saber dar troco. Certo? É, é, é são, são questões fundamentais e alguém vai ensinar para nós. Então, essa, essa questão é muito clara, mas é sempre bom nós reavivarmos na nossa mente para que nós possamos ter mais firmeza no nosso caminhar. E com isso chegamos mais uma vez ao final deste nosso encontro. Infelizmente, estava tá ficando, ficando bom. Certo? Semana tudo, que vem tem mais. Semana que vem. E até lá, se Deus quiser, ele há de querer. Muita paz a todos. Muita paz a todos. Muita paz a todos. O Rio de Janeiro está levando ao seu lar e ao seu coração a mensagem consoladora da doutrina espírita, através do programa Luz na Penumbra. E agora com vocês, Bill Fabiano e Renato Souza, para comentar os textos da revista espírita de Allan Kardec no período de 1859 a 1869 Olá, queridos irmãos e irmãs da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade. Sou o Bill Fabiano. Estamos juntos mais uma vez para mais um estudo da Revista Espírita, o ano 1859, o mês Março de 1859, ainda no capítulo Estudo Sobre os Médios. Semana passada nós terminamos o da Transfiguração e hoje nós iremos dar início ao, ao subcapítulo, subtítulo Diatribes. Nós vamos identificar e conhecer juntos né, o que são, o que é, para que serve, como são, como fazem. Todas as questões relacionadas a diatribes. Exatamente. Tá ok, Exatamente isso aí, Bill. Exatamente. Com certeza. Vamos Seja lá. Seja bem-vindo. Vamos, vamos começar então? Bora lá. Vamos. eu, começo ou você, é você não começa? Sou eu, começo. É você, então, vamos lá. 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 dia Cada um faz um parágrafo, tá né? Vamos, nessa. Vamos, lá. vamos lá. Vamos nessa batida. Então tá bom. Bom, certamente algumas pessoas esperam encontrar aqui uma resposta a certos ataques pouco respeitosos dos quais a sociedade. Nós pessoalmente e os partidários do espiritismo em geral, temos sido vítimas dos, ou nos últimos tempos. Pedimos que se reportem ao artigo sobre a polêmica espírita que encabeça o nosso número de novembro último em que fizemos profissão de fé a esse respeito. Apenas acrescentaremos algumas palavras, já que não nos ocupamos com discussões ociosas. Os que têm por tempo a perder para sorrir de tudo, mesmo daquilo que não compreendem, tempo para a maledicência, para a calúnia ou para o deboche, que fiquem satisfeitos. Não lhes criaremos nenhum obstáculo. A sociedade parisiense de estudos espíritas, composta de homens honrados pelo saber e por suas posições, tanto franceses quanto estrangeiros, médicos, escritores, artistas, funcionários, oficiais, negociantes e etc., recebendo diariamente as mais altas notabilidades sociais e correspondendo-se com todas as partes do mundo, está acima da pequenez das intrigas, do ciúme e do amor próprio. Ela prossegue seus trabalhos na calma e no recolhimento, sem se inquietar com as piadas de mau gosto que não poupam sequer as organizações respeitáveis. Esses são os, os diatribes, né? Já deu para ter, né? ter uma ideia. Já deu para ter uma o ideia do que são diatribes. É. São aquelas pessoas que só querem falar mal, só querem criticar, só querem. É, abençoar o nosso trabalho. E sem conhecer né? o conteúdo. Exatamente. Sem procurar Renato. saber, né? Sem é, se aprofundar Será um que pouco que já mais. Já fomos de a Renato? Tá, Será? Possivelmente, hein, Bill. Você lembra? Se foi? Eu não lembro, mas eu não, tenho quase né? certeza é, que sim. Mas possivelmente. Se não for da doutrina de alguma outra doutrina, ou de qualquer que seja os assuntos, nós certeza. já somos ainda somos, Do, né? do próprio cristianismo, Exatamente. Em si, né? Em si, tá? é importante. Vamos continuar? Interessante, né? Vambora. Vamos continuar aqui. Então continua Allan Kardec dizendo assim: Quanto ao espiritismo em geral, como é uma das forças da natureza, seu escárnio virá se cansar, como se cansou contra tantas outras coisas que o tempo consagrou. Essa utopia, essa fantasia maníaca e passageira, como o chamam certas pessoas, já fez a volta do mundo e Todas as diatribes não a impedirão mais de caminhar, quando, quando outrora, os anátemas não impediram a terra de girar. Deixemos, pois, os escarneadores rirem à sua satisfação, uma vez que tal é o seu bom prazer, serão para eles fracos de espíritos. Riem muito da religião, porque não ririam do Espiritismo, que não é senão uma ciência. Esperando, nos servem mais do que nos prejudicam e economizamos sem gastos de publicidade, porque não é um de seus artigos, mais ou menos espirituosos, que não fará vender algum de nossos livros e obter algumas assinaturas. Obrigado, pois pelo serviço que nos prestam sem querer. Evidentemente que a gente comentou no programa passado a questão do espiritismo e a gente está falando nisso já há alguns programas, né? Do Dia do Espiritismo, é, né? Das obras, de tudo aquilo que é fato, né? Independente do que a razão, aspas, sim, porque aí a razão nesse sentido oh, de... a razão ela, ela tem que a gente tem que trazer a razão entre aspas Sim. não é? é mesmo ela sendo é, algo que é, é, é definitivo né? é a razão né? mas ela entra em aspas diante de uma nova possibilidade de uma nova perspectiva porque você tem que acrescentar aquilo ali a razão todos os fenômenos espíritas precisam ser é, acrescentados à razão né e à ciência então, ela vem justamente o espiritismo como ciência filosofia e religião e nesta ordem para poder atestar e trazer para gente um novo sentido de razão um novo conceito de razão não é? então ele vem falando que mesmo que todo mundo dissesse que não é a terra que gira a terra vai continuar girando é exatamente mesmo que todo mundo diga que aqui entre é, nesse estúdio não só, só tenha tem dois, eu né? e o Bill não é? tem Centenas de outros espíritos, até é, né, Bill? Exatamente, e mesmo graças que, a Deus, graças muitos a deles Deus. nos auxiliando no que estamos falando. Sempre, é. e mesmo que as pessoas digam que não existe o oxigênio, a gente sabe que o oxigênio está aqui, porque a gente está respirando. Você ele, respira, né? né? É. Essa passagem me fez lembrar o próprio, o próprio filme do, do Kardec, né? Feito lá pelo, me lembro o nome do ator, né? Foi um brasileiro muito bem feito, né inclusive, uhum, uhum. né? Muito bem. É, filmado, gravado, naquele momento em que Kardec, se eu não me engano, faz uma, um teletransporte, se eu não me engano, e vê que estão queimando os, os livros dos espíritos lá na Espanha, Sim. junto com aquele padre que era o reitor da, da escola que ele dava aula, uhum, né? uhum. não sei se está lembrando desse caso, é, e queimou é. todos os livros, e por psicografia o espírito diz para ele, espírito de verdade, deixe que queimem. Deixe que queime, porque isso vai fazer com que as pessoas sejam tenham atenção mais chamadas ainda para por, que, por que, que está sendo queimado aquilo. É, é. Se está sendo é. queimado, é porque tem uma importância claro, grande. Claro, claro. Né? claro. Se não, deixa lá. Mas se está chamando a atenção porque tem algo de diferente nisso aí. não ficaria ali na prateleira, parado, ninguém ia gostar. Então deixa que queime, porque a atenção será voltada mais ainda para a gente. E é isso, é o que o Kardec fala também, o espiritismo não vem aqui para fazer proselitismo, ou seja, não quer chamar ninguém para ser espírita, para frequentar casas espíritas, para botar, como a minha avózinha falava, botar o branco, botar o branco não. Tivimos uhum. daqui para colocar a, a, o posicionamento do Cristo em relação a nós. Pronto. O que nós devemos é. fazer. Ou uhum. né, em relação a Ele, perdão. E pronto. Agora, é espírita? Não, não sou. Eu sou católico, ok. Seja um católico. Seja é, um bom católico. Um bom né? católico. Exato. Um católico de, do bem. Isso aí. É, é. ponto. Uhum. Então. Agora sou eu, né? Isso. Então vamos lá. Igualmente, temos pouco a dizer quanto ao que nos toca pessoalmente. Se aqueles que nos atacam, quer de maneira ostensiva. Quer disfarçada, imaginam que nos perturbam, perdem seu tempo se pensam em nos barrar o caminho. Enganam-se do mesmo modo, pois nada pedimos e apenas aspiramos a nos tornar úteis no limite das forças que Deus nos concedeu. Por mais modesta seja a nossa posição, contentamo-nos com aquilo que para muitos seria mediocridade. Não ambicionamos posição nem honras nem fortuna. Não procuramos o mundo nem os seus prazeres. O que não podemos ter não nos causa nenhum desgosto e vemos com mais com a mais completa indiferença. Visto não fazerem parte de nossos gostos, não invejamos aqueles que possuem tais vantagens. Se vantagens há os que aos nossos olhos é um problema, porquanto os prazeres efêmeros deste mundo não asseguram melhor lugar no outro. Pelo contrário, nossa vida é toda de labor e de estudo, e consagramos ao trabalho até os momentos de repouso. Aí nada, aí nada há que cause inveja. Como tantos outros, trazemos a nossa pedra ao edifício que se levanta. Entretanto, coraríamos se disso fizéssemos um degrau para alcançar o que quer que fosse. Que outros tragam mais pedras que nós. Que outros trabalhem tanto e melhor que nós e os veremos com sincera alegria. O que queremos, antes de tudo, é o triunfo da verdade. Venha de onde vier, pois não temos a pretensão de ver sozinho a luz. Se disso deve resultar alguma glória, o campo a todos está aberto e estenderemos a mão a quantos nesta rude caminhada nos seguirem com lealdade. Abnegação e sem segundas intenções particulares. É o momento que nós dizemos que esse é o programa Luz na Penumbra, Revista Espírita, o um ano de 1859. Estamos no mês de março ainda estudando sobre os médicos. Só que eu, Bil Fabiano e Renato Souza. Que parágrafo sensacional, né, Renato? Importantíssimo. Muito importante. Eu lembrei do Chico Xavier. Quantas vezes o Chico virou para o Emmanuel e disse assim: Emmanuel. Estão falando de mim, né? Estão falando de mim, olha lá, estão debochando de mim. Vão dar queixa de mim, Emmanuel. O né? que, que eu faço, Chico? Não faz nada. né? Calma, deixe que, que falem. E você se lembra, a gente, quando vai assistir o filme do Chico, vamos ver que Chico, né, com toda aquela educação dele, meu Deus do céu, né? E o padre com a cruz atrás dele, tentando exorcizar o Chico. E ele para fechar a porta ele ainda pedia licença, ainda fazia assim, dava tchauzinho e tudo sim, mais. De cuidado, todo cuidado, né? cuidado do Chico, não é? É que amparo que ele recebeu, né, viu? E é a mesma coisa, porque acontece com todo mundo, Divaldo também, sim, sim, sim. né? Tantas e tantas vezes teve a beira do uh, da desistência, digamos assim, né? Da desistência. Não que não vá ocorrer, pode acontecer, com certeza, mas... É, e qual, com qualquer um de nós, sim, pode ser colocada a dúvida. Sim, sim, sim. Pode ser instalada a dúvida. Mas a gente precisa é, é, pesar na balança tudo que recebemos até aqui, todos os esclarecimentos que já obtivemos, né? E prosseguirmos, né? E prosseguirmos firmes, porque esse é o caminho, né? Esse é o direcionamento que a gente escolheu. E estamos aqui porque... É, alguma, algum, alguma, alguma situação tem né não é à toa né Bill? é com certeza a gente, o que nós temos que ter na verdade é certeza daquilo que nos cabe né Renato hum. o, qual o nosso propósito por que que estamos aqui por que que estamos espíritas mas isso independe o porquê e o para que nós estamos verdadeiramente indo em direção a sermos verdadeiros cristãos né porque a gente vê na história aí da da humanidade, do cristianismo, a gente vê no Paulo Estevam, por exemplo, né, todos aqueles que, que foram sacrificados, mas não negaram Cristo, no Paulo Estevão com o próprio Estevão, através do, de Saulo, nós temos no Boa Nova Joana de Cusa, uhum. né, sendo... É, apedrejada, é, é, não, não, não no real sentido, porque ela foi queimada, né? mas apedrejada quando ela citava o Cristo e no final, quando foi queimada viva lá com seu filho, ela não negou o Cristo em momento algum. Enfim, então é, é a certeza. Nós, eu e Renato Souza, temos a certeza do que nós queremos. Exato. Do que nós hoje nós somos espíritas. Amanhã poderemos não ser, não importa. Mas hoje nós, nós temos a certeza de que o Cristo. No caso, com a doutrina espírita, é o nosso caminho. Exatamente. Então basta certeza. que ter, temos que ter certeza. Se colocar dúvida, ah, mas eu não sei se eu quero, não sei se eu vou, porque ali tem muita gente falando mal de mim. É, é. Aí você está colocando a vaidade à frente é. do propósito, uhum, né? Uhum. Que é muito, é muito comum acontecer isso, né, Renato? Afinal com de certeza. contas, somos vaidosos é. ainda. Uhum. Uhum. Né? Então nós temos que estar tá, é, é, atentos a esses processos. Por que, que eu não vou mais uma casa espírita? Uhum. É. Eu conheço pessoas que foram ah, 799 vezes quando eu parei de contar 799 pessoas, né, Que não, deixam de ir à casa espírita por causa do Renato ou é, por causa do Bill Fabiano. É exato. Não você uhum. vai servir a quem? É, ao Renato, certeza. ao Bill, é. ou vai servir a Deus? É. Né? é, é que, Essa é a questão. Eu costumo dizer, né? Na vida todos nós vamos esbarrar com os falsos profetas. A gente só não pode ser o falso profeta. Exatamente. E é justamente por isso que nós estamos na doutrina. Para que não sejamos mais falsos profetas. Muito né? bem lembrado. Chegou a hora bem. de acertar o passo. Sim. No caminho. De acertar o passo no caminho. Ah, vai trazer mudanças. Né? Não. Não. Né? Vai, vai assim, espetaculares. Não, porque é gradativo. E à medida que a gente vai internalizando em em nós. Sim. É uma luta diária. Né? É todo dia um, um trabalho, é todo dia um, uma, uma conquista, né? E tem dia que não vai ter conquista, Exatamente. também, tá? Então é isso, a gente está muito atento. Por isso é que nós estamos, para que deixemos de ser esses falsos profetas. É o que o Dr. Bezerra fala, né? Eu posso ter inimigos, eu não posso ser inimigo de alguém. Exatamente, né? dizer, então é, uhum. agora é você que, que, que se continua, né, Renato? Com certeza. Continua Allan Kardec dizendo assim: vai fechar aqui, olha. Vai esse fechar. Capítulo, já vai fechar esse capítulo, já, olha. Bem sabemos que, erguendo a, abertamente a bandeira das ideias, das quais nos fizemos um dos propagadores afrontando os preconceitos. Atrairemos inimigos sempre prontos a atirarem flechas envenenadas contra quem eleva a cabeça e se coloca em evidência, mas a essa diferença entre eles e nós é que nós não lhes queremos o mal que procuram nos fazer porque participamos da fraqueza humana e é somente nisso que cremos ser seu superior, né? Se rebaixa pela inveja, pelo ódio, pelo ciúme e por todas as paixões mesquinhas. Eu li devagar, que é para gente entender aqui, né? É, que ele começa a falar o seguinte: é daqueles que estão atirando flechas e a gente não revidar. Isso é mais importante e entendermos se acordo com cada vírgula que tem aqui, com cada ponto e vírgula que tem aqui, né, De que é, é, o outro carece de que eu coloque em prática aquilo que eu estou aprendendo do Evangelho. Exatamente, exatamente. Porque se eu entro na sintonia dele, se eu começo a pedrejar, se eu começo também a revidar, eu estou deixando de colocar em prática o que eu estou aprendendo. Exatamente, né? Estou sendo um falso profeta, exatamente. Estou sendo, né? tô utilizando de hipocrisia. Eu aqui sou uma coisa, eu aprendendo sou outra né? Eu lá fora sou outra pessoa. Eu não boto, eu não procuro botar em prática. E onde fica o esforço disso tudo, né? Bill, exatamente. Lembrei até de Joana de Angelis quando ela diz, né? Quando alguém lhe atirar lama, não fique teimosamente na frente, né? Antes saia para que a lama passe e você não seja sujo né, com aquilo. É justamente isso que você colocou aí, que os espíritos Kardec colocam aí. É você. Que é, na verdade a coisa, é o mais desafiador de tudo, né? Sim, sim. É você segurar aquilo ali, aquela ofensa, aquela agressão. Uhum. E eu lembro até de uma passagem aqui, de uma coisa que aconteceu comigo uma vez, eu falando uhum. sobre um determinado assunto e a pessoa me atirou pedra né dentro daquilo que eu estava falando no, no pelo Facebook e aí eu pensei comigo vou responder à altura para esse, esse cidadão abençoado de Jesus né? uhum. e aí o espírito e o espírito vem é, me, me, me intuindo falando que nó, nós não precisamos disso deixa ele faça a sua parte faça a sua parte e deixa ele no, no momento em que ele está né? Então é isso, a gente não tem que, alguém acredita em espírito, não quer acreditar, não acredite. Nos fenômenos também não acredita. A questão não é essa. Tranquilo. A questão é. não é acreditar na, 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 no fenomênico... Uhum, a questão uhum. é você abraçar a, a, a reforma íntima. Essa é a questão. Exato. Ele fala, né, nesse parágrafo, nesse pedaço aqui que a gente leu, atrairemos inimigos, sempre prontos a atirarem flechas envenenadas, não é? Contra quem se eleva a cabeça e se coloca em evidência. Então a gente está se colocando em evidência. É alvo fácil, né? Tá com essa cabeça de fora. É ele alvo está em fácil. cima do muro ali, lutando. Vai tomar martelada. Exatamente. Vai tomar martelada. Aí ele começa dizendo aqui, aí ele bota dois pontos, depois ele bota ponto e vírgula. E ele vai dizendo: é que nós não lhe queremos o mal que procuram nos fazer. Exatamente. Nós não queremos, nós não podemos querer esse mal. Que eles nos procuram fazer. Por quê? Participamos da fraqueza humana, ou seja, somos iguais, somos irmãos, estamos todos em, é, é, no mesmo caminho, estamos todos procurando evoluir. Né? E ele vai, e é somente nisso que é, é, daremos, queremos né, ser superior. Tá? Ou seja, tudo isso que a gente precisa expurgar de nós, inveja, vaidade, todas essas coisas. Né? Continua Allan Kardec dizendo assim, então, está aí a moral espírita, não vale ela mais do que é, das pessoas que ultrajam o seu próximo? Sem dúvida. Né? É o que nos ditaram os espíritos que nos assistem e se pode julgar por aí se são bons ou maus. Por aí a gente já começa a entender. Olha a questão do falso profeta aí. Exatamente. Eu falo, mas não faço. E Jesus o tempo todo exemplificou para a gente. Ele falava e fazia, e praticava. Então a gente tinha a oportunidade de ouvir e de ver é, como é. se faz. Né? E é assim que os Espíritos nos ensinam. Né? É, é aquela máxima do Allan Kardec: né? fora da caridade não há salvação. Exatamente. Ela nos mostra as coisas de uma altura tão grande e aquelas deste mundo tão pequenas que não se pode senão lamentar aqueles que se torturam voluntariamente para se darem uma efêmera satisfação de amor ao próximo. Ou de amor, de amor próprio. Ao seu né? amor próprio. Isso, ao seu amor próprio, né? É isso aí, Bel. E aí, o que, é que a gente pode falar mais a respeito dessa questão do. Dessa, dessa, né, dessas pedradas que o próprio Espírito, não digo nem nós, mas o Espiritismo leva, é, né? Isso aí é bem claro. O, o próprio Kardec, quando o Espírito da Verdade fala para ele, né, ele se assusta, porque <laughs> o Espírito da Verdade diz para ele que muitos iriam tentar derrubá-lo, muitos iriam apedrejá-lo, e é sempre assim. É sempre assim. Quando é, nós nos encontramos com um novo. É desafiador. A gente lembrou agora há pouco, não sei se foi nesse programa ou no outro, sobre Paulo e Estevam. O Paulo era um homem mau, rude, sim. Mal, não. Ele estava defendendo uma causa. Exato. Uhum. Causa moisa, Moisaica. Então ele viu, como ele mesmo diz no livro, um carpinteiro ignorante trazendo uma novidade. Ele levantou guarda para aquilo. Ele levantou guarda. Quem viu também o filme do Divaldo, lá quando ele faz o primeiro, a primeira obra de Divaldo com Joana de Anjos, que é o Mestre de Amor. Uhum. Divaldo lá, é, a mesa lá com o Mestre de Amor. É, a Joana de Anjos diz para ele que iriam muitos espinhos. Essa rosa aí sangrando representa os espinhos que nós iremos ter pela frente. E vai ser sempre assim, porque a doutrina da espírita, na, na, na época do século XIX, era novidade. E ainda né, no início do século XX também... Também, novidade, até hoje nós receberemos pedras. A gente vê aí, não dentro da doutrina espírita, mas dentro do espiritualismo, é, pessoas quebrando, incendiando casas de um bando, de candomblé, dentro da intolerância religiosa. Então, isso vai sempre trazer é, confusão. Mas o que nós temos que ter é a certeza de que nós não estamos sós, né, Renato? Uhum. E de que tudo é um propósito também. Se ainda há pessoas fazendo isso, nós vamos virar as costas para elas? Não, vamos orar, pô. É, é fácil? Não, é Nem complicado. Pouco. É desafiador. Mas vamos orar, porque esse é o nosso dever. Aí eu entro naquela questão de nós temos a obrigação de fazer o bem. Temos a obrigação de fazer o bem, porque fomos criados para isso. Exato. Fazer o bem. Então, se não conseguimos ainda andar lado a lado com aqueles que nos apedrejam, e é difícil realmente, vamos orar por eles. Não é, não, Renatão? É, é o que a gente pode fazer, não é? Com certeza. E está dentro dos ensinamentos evangélicos. Que a gente deve fazer. Né? Sem dúvida. E, e é uma questão importante porque Jesus, Jesus nos assinala sempre o quê? Toma a tua cruz e vem comigo. Exatamente. Ele não falou que seria fácil. Então, que dúvida mais você tem de que a doutrina espírita é cristã? Exatamente. Chegamos ao final, né? Acabou, né? Bill? A musiquinha está é, subindo? A musiquinha lá. Só aí. Estamos ouvindo. Isso aí. É. Galera. Beijo no coração de todos Esse foi mais um programa Luz na Penumbra Contamos com você e com a sua audiência Na próxima semana, Renatão beijo Um abraço, no seu coração. até o próximo programa E vamos ouvir agora A prece de encerramento de nosso programa Na voz de Geraldo de Aquino Jesus Dá-nos coragem para a luta Piedade para os insultos e misericórdia para as injustiças e ingratidões. Limpa nossa alma de inveja e ambições mesquinhas, de ódio e de vingança o nosso caminho, e que dentro em pouco, ao recolher-nos de novo ao calor do nosso leito, para que o sono nos dê a paz e o esquecimento das tristezas humanas, possamos sentir, Senhor, no mais íntimo de nosso ser, a doçura indefinível do Teu amor e a grandeza incomparável da Tua divina presença. Que assim seja. Vamos de apresentar o programa Luz na Penumbra, que voltará a ser apresentado na próxima segunda-feira às 21 horas nesta emissora.